Olá, galera do canal, seja bem-vindo para mais um vídeo do canal Meu Sertão. E hoje vamos gravar um vídeo aqui na feira do Alto da Maravilha, em Juazeiro. E vamos para o vídeo. Essa aqui na calçada, onde tinha coisinha para vender também, vendendo bananas. Eu botei 100 mil, tá rendendo. Muito verde. Muito bonito. Pra 10 reais. Tá quanto milho? 8 por 10 reais. 8 por 10. Muito bonito. Esse sim. Na realidade. Atenção. Aqui, pessoal, com o dia da placa P27. Mas pediu para mim o proprietário comparecer ter um carro para poder retirar. Feira do Alto da Maravilha. Muito obrigado a você também. Brasil de Bahia. Deus abençoe. Deus abençoe a você e a sua família por esse carinho. Sim. Afeto com doce é importante demais. A gente vive nessa sociedade, essas pessoas que o coração de paz para Deus ajudando. Pessoal, já que temos aqui a minha parte, mas não há dúvida que você venha dar a sua mão de família, que irá me fazer pergunta para mim, para os seus. Vai deixando seu like, se inscreve no canal, gente. Eu não gosto de gravar assim galpão porque as laterais são abertas e fica o reflexo do sol. Quando dá a luz do sol, o vídeo fica ruim. Compartilhe o vídeo com os amigos. E vai ser bem curtinho, que a imagem tá ruim. Eu não. Só pra mostrar a feira mesmo. Esse lado aqui, como fica melhor. Melhor a imagem. Então, já vou sair na feira da feira do Alto da Maravilha. Essa é a parte que fica no galpão e fruta, verdura, essas coisas. E vamos para a feira. A feira de bolo, feira do troca-troca. Feira do pessoal mesmo, tem de tudo. É a feira mais informal. Oi, aqui, tá com raiva, é? É? Aí, o galpão. É pertinho. Lá do outro pra cá. Gente, você que gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o like. Se inscreve no canal, se não é inscrito. E compartilha o vídeo com os amigos. Vamos ver se aqui vai ficar melhor a imagem. Nossa, eu não gosto de gravar aqui porque o barulho da música. Aí tem que ficar cortando o vídeo. Thank you.
voltando com vídeo por causa do barulho, eu tive que cortar o som. Não pode ficar a música tocando muito tempo não. Pega direito autorais. Ele dá uma tinha até biscoito. Um real. Feira da bicicleta. Saiu essa. É muito barulho assim. Nós temos que fugir das músicas para não pegar direito autorais. Agora é sacanagem daí, porque a pessoa tá gravando um vídeo em lugar público. Aí tem uma música tocando. Aí se aparecer a música no vídeo e demorar muito tempo, aí já dá como direito autorais. Aí você tem que tirar aquela parte lá da gravação e ficar o vídeo morto. Aqui os trabalhadores. É. Tá bom. Mas no corte de vídeo por causa da música. É assim. Feira do Alto da Maravilha, de Juazeiro, Bahia. Com mais um vídeo por aqui. Feira do Alto da Maravilha. Juazeiro da Bahia. Essa preta aí. Aproveita, deixa o seu like. Quem tá chegando no canal agora, se inscreve no canal. Dá o bom. Fora. Vai. E compartilha o vídeo com os amigos. É perinha grande, né? Agora o vídeo está tranquilo. Ninguém barrou para dizer que não pode gravar. Mas está de boa. É isso aí. Ficando com mais um vídeo por aqui. E até o próximo vídeo. Direto da feira, Alto da Maravilha, em Juazeiro, Bahia. Para o YouTube, canal No Sertão.